Será que ela me quer? Eu acho que ela tá me querendo. Eu estou, será que eu estou sendo apenas iludido pela minha cabeça? Meu coração está sentindo uma pressão tão forte, como fosse um infarto. Ou será que é apenas gases? Será que estou sendo iludido pela minha própria cabeça? O que será de mim? O amor é uma dor. Machado de Assis.